6:16, estamos de volta ao vivo no seu 6 Horas Notícias pela TV em Tempo SBT Amazonas. E olha só, um presidiário do regime semiaberto foi morto a tiros nesta segunda-feira lá no centro da capital. Ele esperava para fazer a manutenção na tornozeleira eletrônica lá na sede da Secretaria de Estado de Administração Penitenciária, a SEAP, quando foi assassinado. Dor e desespero. Este foi o cenário depois que Johnny Ribeiro de Oliveira, o Al-Qaeda, foi assassinado a tiros na manhã desta segunda-feira. Segundo a polícia, Johnny foi preso em 2010 e 2015 por tráfico de drogas e também tinha passagem pela polícia por homicídio cometido em 2006, na Estrada da Marina. Al-Qaeda teria ido até a Secretaria de Estado de Administração Penitenciária para fazer manutenção na tornozeleira eletrônica. Segundo informações de testemunhas, um carro modelo Classic de cor prata teria chegado até a rua Gabriel Salgado, antiga Visconde de Mauá, teria dado a volta no fim da rua e, em seguida, dois homens saíram do veículo. Um deles atirou para cima para tentar dispersar as pessoas que estavam no local e o outro atirou contra a vítima, Johnny de Oliveira. Ele ainda tentou fugir, mas acabou caindo neste lanche. O dono da banca, identificado como Marcelo Leite Soares, de 56 anos, também chegou a ser atingido com um tiro na perna, mas foi levado com vida para o hospital e pronto-socorro 28 de agosto. A Polícia Civil investiga o caso. As escadarias do porto da Manaus Moderna se tornaram um perigo para quem precisa viajar para o interior do estado. Olha, os equipamentos estão bem danificados por lá e tem gente tendo que andar aí sobre placas de ferro improvisadas para poder conseguir chegar até as embarcações. Vamos ver. O vai e vem no porto da Manaus Moderna, no centro, é parte da vida de mais de 20 mil pessoas que deixam todos os dias a capital amazonense em direção aos municípios do interior. Os turistas que passam por aqui fotografam tudo, mas parecem não perceber as dificuldades para transpor rampas e escadarias deterioradas para chegar à balsa onde ficam os barcos. Com a escada totalmente deteriorada, de alguns degraus assim para baixo, os três abaixo aí, as pessoas têm que ficar aqui na balsa assim, sempre se organizando para mexer aqui nessa parte de ferro, onde dá aqui, olha, uma base para que as pessoas possam passar por aqui, assim, com mais segurança. Do outro lado, nessa outra escada, aí sim, já está impossível de poder descer degraus como esses aqui, por exemplo. Segundo a secretaria responsável pela infraestrutura de Manaus, a manutenção é feita periodicamente, mas vândalos danificam o patrimônio. Esse administrador de uma balsa afirma que os problemas existem há um ano e que já fez reparos nas escadas, tirando dinheiro do próprio bolso. Está fazendo, né? Devagar, a gente está fazendo como pode, né? Que a gente também não tem essa condição toda para estar fazendo. Essa senhora com o filho no colo passou pelas tábuas tendo que se equilibrar. De repente alguém cai aqui, mas eu que estou com criança. Essa outra viu uma senhora cair e ficar muito machucada e ainda assim precisou seguir viagem. E a senhora foi descer com a bolsa, ela escorregou e foi até lá embaixo. Escorregando, bateu a costa e a bunda dela. E ela foi e viajou assim mesmo. O cenário que deveria ser turístico e atender a população viajante tem que ser também mais seguro, pelo bem das pessoas que circulam no local. Agora a gente fala sobre a pasta da educação. O engenheiro Vicente Nogueira será o novo secretário de Educação do estado do Amazonas. Ele substitui Luiz Castro, que pediu exoneração do cargo. O anúncio aconteceu durante a abertura da Semana da Pátria e do Amazonas. Essa semana ele começa a tomar pé das situações e aí na semana que vem um plano de trabalho deve ser apresentado. Um dos grandes problemas que nós enfrentamos é com relação à questão do transporte escolar. Eu vou efetivamente iniciar minhas atividades na Secretaria de Educação na próxima segunda-feira. Eu tenho alguns compromissos de natureza privada e familiar que eu preciso resolvê-los durante essa semana. Wilson ainda falou sobre a reforma administrativa e a possível fusão das secretarias de Educação, Esporte e Cultura e que essa proposta será entregue na ALE depois do feriado. É uma reforma para ordenar a máquina pública, organizar as secretarias e, naturalmente, a gente canalizar aqueles recursos para onde há maior demanda. Também comentou sobre a vinda da comitiva de ministros essa semana a Manaus. Precisamos avançar em algumas questões que há muito tempo
faltaram os encaminhamentos necessários, como regularização fundiária, zoneamento econômico e ecológico, estrutura mínima de produção e de desenvolvimento sustentável para a nossa região, o fomento a algumas cadeias. O governador recebeu das mãos de uma aluna a tocha que acendeu fogo simbólico, que sábado vai para o sambódromo, onde acontecerá o desfile cívico-militar. Na solenidade, profissionais da educação e personalidades amazonenses foram homenageados. Dia 5 em praças e no sambódromo, as escolas homenageiam a elevação do Amazonas à categoria de província. Este ano, o Colégio Amazonense Dom Pedro II completou 150 anos. No dia 5 de setembro, os alunos vão fazer um desfile para homenagear a tradição e a história do colégio. A homenagem, ela se dá para buscar um pouco da comunidade mais próxima do colégio e até então os alunos conhecerem também um pouco do que foi no passado o Colégio Amazonense Dom Pedro II. Merecedora, pelo tanto que a escola representa dentro do nosso estado. Pelo ensino de qualidade, educação, pela disciplina. Olha, agora eu vou ao vivo com a Sheyevna Nascimento, que vai falar para a gente sobre um resgate de quelônios de uma embarcação que vinha de Urucará até Manaus. Isso foi no porto da Manaus Moderna. Bota a Sheyevna na tela para a gente. Bom dia, Shey. Bom dia, Mariana. Bom dia para você que assistiu 6 Horas Notícias. É isso mesmo, Mariana. Só que com esses quelônios que estavam dentro de uma mala, a polícia também empreendeu na embarcação carne de animais silvestres, como tatu, vaca, porco do mato. Então, eram algumas espécies que tinham na embarcação que a polícia conseguiu apreender depois de uma denúncia. O condutor do barco também foi apreendido e levado à delegacia ambiental para prestar esclarecimento e responder por crime ambiental. Volto com você aí no estúdio. Daqui a pouco a gente volta ao vivo com a Shey, também com a Bárbara, para trazer muito mais informações para você aí nessa terça-feira. Olha, a gente fala agora de uma notícia triste, né? Foi sepultado ontem no cemitério São João Batista o corpo do procurador do Estado, Roosevelt Pereira Braga, professor de Direito Constitucional da Universidade Federal do Amazonas. Ele foi o principal formulador da Constituição do Estado do Amazonas, atuando na assessoria dos deputados estaduais na Constituinte de 1989. Roosevelt também foi procurador-geral do governo do estado e da Câmara Municipal aqui de Manaus. A gente fala sobre um outro assunto. Você é viciado em redes sociais? Olha, muita gente é, né? Cuidado! Um estudo aponta que quem usa compulsivamente as redes sociais tem o maior risco de desenvolver depressão. É isso mesmo. Muitos jovens não utilizam essas tecnologias de maneira saudável. Isso afeta não só a produtividade, mas também a saúde mental. A reportagem é da Samara Maciel e do Luiz Fernandes. Vamos ver. Os jovens estão cada vez mais conectados. A concentração é grande, os dedos não param e nada de desviar o olhar. Com a correria do dia a dia, a rede social é a mais usada forma de entretenimento nas mais diversas classes sociais. Facebook, Instagram, às vezes o Twitter, mas não uso muito o Twitter. Qual é a tua rede social favorita? Instagram. Eu acho que é mais de fofoca, né? Aí eu entro mais nela. O que muitos não sabem é que estar sempre conectado pode afetar a saúde mental. Quando a pessoa tem um excesso que já se torna um vício ou a dependência tecnológica, isso vai afetando em todos os aspectos da vida diária, do cotidiano. Uma pesquisa realizada pela Instituição de Saúde Pública do Reino Unido apontou que 90% das pessoas entre 14 e 24 anos usam redes sociais, mais que os outros grupos etários. As taxas de ansiedade e depressão nesse grupo aumentaram 70% nos últimos 25 anos. Outra preocupação é o cuidado com as crianças. Muitos pais não acompanham as atividades dos filhos. Precisa estabelecer horário, precisa estabelecer o tempo que essa criança fica, porque as consequências são inúmeras. Desde o cansaço, né, mental, estafa mental, aumento da irritabilidade, ou seja, a criança fica menos paciente, porque ela passa horas concentrada num tipo de tarefa. Muitas vezes são jogos, às vezes vídeos, e isso demanda uma concentração e aumenta o estresse. É importante que os pais acompanhem os filhos para evitar acesso a conteúdos inadequados.
Olha, nós falamos no primeiro bloco, né? Nós abrimos, na verdade, o 6 Horas Notícias com o grave acidente que aconteceu ontem à noite na Zona Sul, lá da capital. Você acompanhou, né, que um rapaz morreu e outras duas pessoas ficaram feridas, entre elas uma criança de 2 anos de idade. A Sheyevna Nascimento já está no local desse acidente, lá na Zona Sul, e traz as últimas informações para a gente. Shey. É isso mesmo, Mariana, estou de volta e agora para falar sobre o acidente de ontem, como nós vimos ainda há pouco no VT que o Valdir fez. Como vocês podem ver, o local ainda está bastante quebrado. É, aqui funcionava como uma loja de empréstimos para aposentados, pensionistas, e a gente pode ver que o local está bem destruído, ainda tem os resquícios do veículo aqui, né? Tem as grades que foram quebradas da construção, e aqui fora também a gente pode ver um pedaço do carro ainda. É, o local está bem difícil acesso por conta que ainda tem alguns resquícios, foi espalhado algumas coisas na pista para evitar aí que outros acidentes pudessem ser ocasionados, né? É, aqui fora vocês podem ver uma visão geral do local, que está completamente destruída a parte de baixo. É, ali na entrada da loja é possível ver que ainda tem algumas partes do caminhão que estava aqui na frente, o pedaço do carro, a porta que foi retirada. E na pista tem algumas coisas espalhadas ainda, oriundas do acidente. É, o trânsito no local está fluindo melhor, as pessoas já conseguem passar, só que tem cuidado com essa parte que a gente mostra para você agora no vídeo, porque ainda está meio liso e algumas materiais foram jogados para evitar acidente devido ao óleo que escorreu do caminhão, né? Mariana, volto com você aí no estúdio. Da Sheyevna Nascimento ao vivo aí na Zona Sul de Manaus, no local desse gravíssimo acidente, né? Uma mistura de tragédia com susto, né? Também aí nesse local a gente viu as imagens aí, o acidente que deixou uma pessoa morta e outras duas gravemente feridas, incluindo uma criança de apenas 2 anos de idade. Que triste, né? A gente espera aí que outros acidentes como esse possam ser evitados. São 6 horas e 28 minutos. Rayan, bota para mim o nosso WhatsApp, né? Muita gente já mandando as fotos de vários bairros de Manaus, dos municípios do interior do Amazonas. Tá na tela, 99327-6649. 99327-6649 é o nosso WhatsApp para você mandar sua foto comigo, mandar aquela foto do café da manhã, né? Fazer aquela invejinha gostosa. Hoje a gente não tem café da manhã aqui ao vivo, vamos tomar um cafezinho ali daqui a pouco, mas a gente já tem telespectador no ar. Bota para mim, produção, quem é que tá comigo hoje? A Socorro do Campo Dourado, um beijo para você, obrigada pela companhia. O Roberto do Lago do Nimão, belezinha! Igor Alves da Alvorada, pessoal da Alvorada de volta com a gente aqui. A Kátia do Novo Israel, querido bairro da Zona Norte aqui da capital. O Endrel do Santa Etelvina, também na Zona Norte de Pijaminha, assistindo aqui o 6 Horas Notícias. Que bacana, hein? O Leandro e o Isânio do Nova Cidade também. Olha, o pessoal da Zona Norte está em peso hoje com a gente. Gostei de ver, hein? Sigrid do Tancredo Neves, a Sigrid sempre manda foto pra gente. Um beijo, minha linda. Obrigada pela companhia sempre. Darlene, é isso? Lá do Alvorada, pessoal do Alvorada de volta, hein, baixinho? Gostando de ver, hein? E o Nilson também da Alvorada. O Nilson também sempre tá com a gente aqui. Obrigada pela sua companhia. Um grande abraço, né? Tem mais fotos aí que a gente vai passando. Tem muita gente aqui mandando foto pra gente, né? A gente já agradece aí pela sua audiência, pela sua companhia. 6 horas e 30 minutos, temos imagens de trânsito? Vamos mostrar daqui a pouquinho, então, imagens ao vivo do trânsito em várias avenidas da nossa capital. Não sai daí não, que a gente volta já.